isso é. É, é isso aí. Empresta. A bolsa do teu pai, cadê? Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à esquerda. Siga em frente. Thank you.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
pegar a escada. Vire à direita. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Okay.
Thank you.
à direita e depois vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso. Thank you.